Achados de cozinha Shopee super úteis que você precisa conhecer. Essa garrafa de 600 ml é perfeita para o seu dia a dia. Ela vem com um porta-comprimidos integrado. Perfeita para se manter hidratado com praticidade e funcionalidade. Esse cortador de plástico filme é incrível. Quem nunca passou sufoco para fechar os alimentos com esses plásticos? Com suporte ajustável é perfeito para facilitar a vida na cozinha. Super prático. Eu já tenho o meu. Essa frigideira antiaderente é top para fazer ovos, hambúrgueres e omeletes. O fundo é daqueles que deixam a comida com uma cara deliciosa sem grudar nada. Super prática e perfeita para arrasar na cozinha. Essa esteira escorredor de inox é uma mão na roda para escorrer frutas, verduras e louças. Super prática e resistente, é a solução ideal para a cozinha. É muito útil para espaços pequenos. Esse dispensador de bebida é perfeito para refrigerantes. Funciona como um bebedouro invertido e tem uma torneira para facilitar na hora de servir o refri.